Solado by me. Para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack está com uma novidade. Quem fizer cadastro com o meu link agora vai ganhar um especial key e um ticket de loteria. Mas só vai ser ativo quando fizerem a primeira aposta. Então tem que colocar pelo menos um TC na conta. E os 20 primeiros que se cadastrarem pelo link da ursinha agora estarão ganhando 10 TC da ursinha assim que fizerem a primeira aposta de um TC. Então bora lá, não perca tempo, o link está na descrição. Só segura, Fabinho. Só mata que morreu. Boa. Level 1000, transferiu 1800 pra tomar leitada, tá? Nós sobra sem o alemão, tá blindada. Não adianta, forget, esqueça. Todos os retrôs têm dono, beleza? Já é melhor voltar pra ombra aí, tá? Caralho, cuzão! Subi, subi, o bagulho tá fechado. Caralho, menor. Caralho, maluco. Mano, o Lorde tomou com o Blaze. Esse cara que mal tá como. Mano, que imbecil, mano. Yeah, baby! Caralho!
got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. Não, sai não, tá atrapado, atrapado, atrapado. Tô pompando, tô pompando. Uou! Beri! Solado. Tiro, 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 tiro. É, dá pra não perder turno, só que ele tá muito pro norte. Vai perder turno. Nossa, aí. Cada quien tiene su curva de aprendizaje y su proceso. No lo digo por ti, ya te lo digo por el otro güey. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like oh my god, no, help it. Oh my god. Chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. I build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. Touch your arm. Envolve. Okay, maybe you could be the change I need today. Aí, barão, seu ringue aí, ó. A arma, né? Agora. Não fui eu. Não fui eu. Ring de EK, barão. Não! Dois ring! Dois ring de RP e de EK, caralho! Estouro! Cash pega, moleque! Tá porra! Respeita minha história, mano! Dou um bom loot! A few moments later. Outro Hot Worm, caralho! Meu Deus! Viu? Não fui eu. Ligue de MS. Meita. Caralho. Aquele esquema ali. Mandou pra esquerda, vai. Não, tá ali, tá ali. Vai, anda mais um. Anda mais um. Fica esperto, rapaziada. Ó, um, dois, três. Anda, cliente. Sumiu! Quem foi, hein? Quem foi, hein? Doideira. Falou pra vocês... Ó, falou pra vocês aí, mano. Sei de nada. Falou pra vocês aí. Você pediu. E é isso? Mais uma chance. Como Deus é bom, né, não, nego? Olha aí. Mais um dia pro céu. Por favor, Deus. Vamos acordar. Deu certo? Agora vem com sua cara. Nice, moleque. Porra, é isso? É isso, moleque. É isso, tá ligado? O bagulho é doido, irmão. Dúvida que eu tava é se eu ia levar um computador na mala ou se ia ser transportadora. Tá livre com o volante ali. Tá. É? Do bracinho? Uhum. Ah, é do é. Morreu. Nossa. Vai pro sul, vem pro sul, vem pro sul. Não, vai pro norte, vai pro norte, vai pro norte. Não, eu grito, cara. Ouvi. Só que não sei se eu virei um Silver. Eu não consegui, não. Ai, meu Deus. Morri. Nossa senhora. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain of brain. Que ódio. You don't ever wanna set me free. Juro, caramba, ninguém me esperou. Fala assim. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Então, eu acho que eu descobri o que é isso. Falcon Graves, porra! Olha lá, velho!
velho. Piriri, uma Grimes pra nós. Não acredito nisso. Não acredito nisso. R$0, rapaziada. Ao vivaço. Com o host do Mano Sizer trazendo a sorte. Salve, Mano Sizer. Um abraço, meu querido. Entendi até agora o que o Bu tá fazendo? Eu tô fazendo um quadro que chama Rapelose. Eu pego contas de pessoas que não querem jogar mais, que pararam de jogar Tibia, e que a conta tá jogada, o cara, tipo, foda-se. E aí o cara me dá a conta pra eu poder pegar o que tem. Aí eu entro no boneco, pego tudo que tem. Eu não mato, né? Eu não, tipo, não trolo o boneco. Eu vou pegar tudo que tem de item, vou vender pelo que estão pagando no market. Transforma em Tibia Coin e manda pra mim. Ó, o cara tem um nose ring. Eu não fico zaralhando, tá ligado? Pegando red, matando a galera que tá jogando de boa nos servidores. Esse bagulho eu não faço. Eu entro, pego o que tem de item, transformo em Tibia Coin e saio. Hackeada autorizada, exatamente. É tipo assim, o cara fala, mano, eu tenho uma pá de coisa pra te dar, mas eu não vou ficar juntando os bagulhos pra te dar. Entra lá e pega.